10 anos depois, sua barriga cresceu. Agora faz a voz cuidar dos filhos teus. Teu pai não lembra o nome, não sabe nem quem é. Com cara de fome, nem parece uma mulher. Nesse dia que a vi quase sair correndo, sempre passava pro meio do seu veneno. Um peito barulhento, eu vi ela soltar. Agora é só lamento, nem o homem vale amar. S2 Jorjette, vamos sair de Chevette! É, não!